our country delegation that went back to Pat, and it's really helping us at least to transmit credit decision change. If we want to increase the level of acceptance, we want to increase the level of acceptation. We have, as you know, a single model that gives a single credit note to each one of the applications that we recognize, so it was easier to control. That for me was the second step in group trust. Imagens com outras línguas, né? Com relação à imagem. Temos que fazer os aires novos e tudo. O problema é que tu tens lá aquela parte toda do site, tudo tem o logo antigo. Mas aí pode-se gravar, se calhar, tem que se gravar. Isso é um fundo, isso é um trabalho de graças. Mas tem que fazer o screencast, toda outra vez. Que eu posso ver é se nós virmos quantas vezes é que aparece o logo. Como aquilo tem zonas de blur, nem que eu ponho uma logo no princípio, vai ser quase o trabalho todo outra vez. Se nós fizermos, temos que fazer tudo outra vez. Os blurs, é não sei o quê. Estava a meter o logo em cima, fazer tanto. Deixa-me ver se não fica fire. Deixa-me ver. Avança mais, além desse. Ah, temos o do carro. Temos o das vossas instalações, o do contrato. Yeah. E temos o. Temos mais uma vez, mas é só o. Mas que é este. Temos mais uma que filmar, se calhar é esse do contrato e tudo. Deixa eu ver aqui que lá tens. Então é. Pois é, tens este e este. Bem, se calhar é melhor a gente marcar mesmo uma reunião. Sim. Exato, temos isto. E ver mesmo os vídeos. É. Então, depois a ver se faz lá. Eu passo amanhã todo de férias. Então, para a outra semana. Tu também vais estar aí a trabalhar com isso. Para a outra semana, ver se arranja um dia para lá ires. Também. Bem, temos falado disto. Queres quanto tempo? O que é disto? Isto é bom. Ah, isto aqui. Eu sou com ele. Eu só. Ah, está bem, está bem. Pá, se eu vou entrevistar uma, é isso que eu estava a dizer, vai ficar muito grande. Queres? Fazes vários. Então, pronto, mas eu vou com ele lá. Em relação à nossa parte que a gente falou. Olha. Faz-me como temos que começar a fazer posts no Facebook de cumprimento, como fazemos para os restaurantes. Avisa a Zay também. E a cena é ir roubar um post ou a videomarketing para pôr no cumprimento. O mais relevante da semana, mais longo. Acho que seria mais ao contrário. Pôr post da comprimida ou a videomarketing. Post da comprimida ou a videomarketing. Sim, mas a cena está a circular, tu estás no Web Video Marketing, nós temos é que minar mais o Web Video Marketing. Vai lá o Web Video Marketing.